Oi, gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao canal Jair Nóbrega. Se você não é inscrito, se inscreva e deixe o like no vídeo. E é isso, vamos embora pro vídeo. Minha gente, nós fomos no Shopping 20, que é uma loja que vende as coisas de R$ 20 quando é à vista, e no cartão fica R$ 2 em cada peça, né? 22. Fica 22. E é isso, não divide também muitas vezes, é a partir de 5 peças. Divide em duas vezes e a Isso. partir de nove peças. Oito. Oito peças É oito. é? Não, é nove peças. Nove peças. A partir de nove peças, divide em três. E é isso, gente. Vou mostrar aqui tudinho pra vocês que a gente comprou, né? É. Eu ficava só olhando. Minha cunhada já foi, minha mãe, minha tia. Tem umas coisas interessantes. Eu até queria comprar uma mesa pra minha sobrinha de R$ 20, mas não tinha lá. É que existem duas lojas aqui de uma pessoa, né? A do centro, que é uma loja, e no cabelo tinha Maior. outra, né? Não se É. compara, tá, pessoal? A gente foi aqui Mangabeira. no Shopping 20 de Mangabeira. Gente, a primeira comprinha foi essa balança, que foi R$ 20. Eu tinha uma já, bem antiga aqui, que eu nem usava muito. A gente usava mais pra fazer receita, né? Pra fazer o chantininho do bolo. Que a gente confeita, ela veio nesse saquinho, ó. Aí eu comprei ela. Eu tinha uma aqui, eu deixei até na casa da minha cunhada. Tá funcionando direitinho, ó. A outra eu fiquei com a luzinha acesa. Essa daqui não tá com a luz acesa, mas tá tudo bem. O importante é que esteja funcionando. A outra tava muito ruim, já tinha levado bastante quedas, aí tava precisando de uma nova. E foi ótimo, R$ 20. Minha sobrinha vai completar 5 anos, e eu também comprei uns presentes para ela no Shopping 20, né? Primeiro presente foi essa capa de chuva aqui, ó. Comprei do tamanho G. Espero que caiba nela. Olha como ela é linda. Dá pra ver? Tá. Ó, gente, que linda. Porque ela assiste Peppa, aí Peppa fica pulando na lama, né? Com sombrinha e com capa de chuva. Eu comprei essa capa de chuva aqui da princesa. Ó, tem esse bichinho aqui. Tem um negocinho pra. Caiu. Depois eu vou tentar botar num local. Tem que ter o extremo cuidado. Porque eu nem puxei com muita grosseria, não, mas tá tudo bem. Uma capa de chuva, eu vou jogar isso aqui. E é isso. Depois eu vou jogar isso aqui. Aí, mas é assim, ó. Abre aqui com esses botãozinhos. Se não tiver cuidado, com certeza vai rasgar logo. Mas é isso, achei lindo. Essa é a primeira comprinha que eu fiz pra ela, né? Comprei esse ventiladorzinho aqui portátil. Ó, ele não funciona na pilha, tá, gente? Também foi R$ 20. Ele é bem fraquinho, né, amor? É. Não é tão forte, não. Mas foi R$ 20. Dá até pra usar no carro, assim, ó. Bota lá no som. E também quando estiver trabalhando, fazendo alguma maquiagem, aí ele vai ajudar bastante a secar os produtinhos. Que vamos? Como é que para ligar ali na tomada, se não tem tomada? É só o negocinho do carregador, Ah. a cabecinha. E tem uma pessoa aqui com um somzinho alto, da hora ele tá passando aqui. Ó, eu comprei esse potinho aqui de vidro. Vem 5 potes. Aí tinha com a tampa vermelha, branca e azul. Aí eu peguei azul. Se tivesse. Acho que Roxo, tinha branca não, é era roxo, pra roxo. Se tá. tivesse branca, talvez tenha pegado branca. Mas é isso. Ó, aí ele vem assim, ó, os potinhos, vem as tampinhas. E aqui vem os potinhos, ó. 5 potinhos de vidros, porque falaram que pote plástico pode dar algumas doenças, aí eu tô querendo trocar, ó. Até fecha, ó. Ó, é legal, viu? R$ 20. Quando eu vi a tampa assim, eu achei tão péssimo, mas eu já tinha pago. Mas gostei, ó, porque fecha. Eu pensei que não fechava, ó, mas fecha. Gostei. Vai ajudar muito, viu, gente? Já tô trocando alguns potes meus. Já tenho 5 potes, não, 6 potes de vidros. Com mais 5, 11 potes. Agora, os que eu tenho é com maior qualidade, né? Também cada um foi quase R$ 10. E tava na promoção no Carrefour. Mas eles são maravilhosos.
Esses aqui são bem fraquinhos, porém o importante é que é de vidro, que a tampa fecha, ó. Que eu nem pensei que ia fechar, mas... Fechou. Fechou, deu certo. Gostei. Tá vendo que os plásticos já da Riva, não foi, amor? Eu acho ainda. Não acho não, eu gostei. Deixa feio. Não, bonito ele não é, mas também não é horrível, não. E o importante é que é de vidro, que é bom pra ter comigo, né? Porque o plástico, o pessoal fala um bocado de coisa assim, então... Olha aqui, gente, mais comprinhas. Deixa eu organizar essa bagunça aqui, né? Deixa eu guardar isso aqui, né? Pra quando for guardar os potes. É. Olha, foi quando eles ficam isso aqui na geladeira. Olha aqui, gente, um pouquinho das compras que eu fiz, né? Tava ansiosa pra mostrar pra vocês. Porque já tava querendo usar. A balança eu já tava usando. Porque eu deixei a minha pras meninas lá na casa da minha avó. Lá pra minha cunhada. Vamos ver, comprei esse joguinho de praia aqui pra minha sobrinha Maria. Também vai ser um dos presentes dela, né? Foi R$20 também. Vem esse negocinho que você, como é o nome? Regador. Regador? É. Regador de plantas, um baldinho, esses bichinhos aqui e uma pazinha e um negocinho de ciscar. Gostei muito, R$20. Aí compramos essa garrafinha aqui, que eu gosto das garrafinhas de lá, minha mãe já tinha comprado uma vez e me dado, porém elas enferrujam. Se você não tiver cuidado, deixar ela toda hora na água, ela enferruja. Essa daqui parece ser muito boa, ó como ela é. Essa aqui também que viu, gostou. Ela é pequenininha também, foi R$20. A gente comprou por achar que essa tem uma qualidade melhor, ó. Uma outra que minha mãe tinha me dado, ela enferrujou todinha aqui, porque era tudo no alumínio. Essa aqui não, ela é pintadinha, ó. Achei linda essa. Amei. Tony que achou, mas eu amei. Geralmente, quando eu saio, a gente leva straps, sabe, gente? Porque quando a gente vai pro shopping, que eu levo minha marmita, né? Aí pra comprar uma straps lá, às vezes eu compro, mas uma straps lá no shopping tá R$8,50, que ela é 3 e pouco. Aí eu prefiro levar nos bichinhos. Comprei também. Outra comprinha foi esse copo aqui, ó. Da Stanley. Copo Stanley. Imitação, né? Uma réplica dele. Ó. Comprei aqui nesse som laranja. Ele tá mais escuro que no vídeo, pessoal. Ó. Aí ele vem com um abridorzinho aqui, ó. Achei interessante, espero que ele não enferruje, né? Também foi R$20, tudo aqui foi R$20, tá, gente? Aí como a gente comprou no cartão, cada coisa acrescentou R$2. Mas gostei, ó. E tem uns agora que é como se fosse um copo desse, mas é pra você botar aquelas cervejas pequenininhas de vidro. Muito boa, pra quem bebe, né? Não bebo. Comprei isso aqui mais pra levar pra praia, beber água, essas coisas. E a última comprinha da foi garrafa. Essa aqui, não foi, amor? Foi. Foi essa garrafinha aqui que a gente achou linda. Se eu tivesse um filho, essa garrafinha ia ser pro meu filho. Minha garrafa, por enquanto o filho chega. Mas por enquanto... Ah, eu tenho um, né? Zan. É. É, brincadeira. É nosso filho de coração. Pai doce. É o nosso sim, que Tony me deu desde quando a gente começou a namorar. Olha, daí Tony comprou essa garrafa aqui, ó. Que eu achei linda. Olha o modelo dela. Que lindo. E nossa hora. Ah, eu amei, achei lindo. Essa é minha. Essa daqui é tanto também, foi R$20, gente. A que eu tinha era dessa, não era, amor? Foi, dessa aí. Aí enferrujou essa parte aqui, tu já sabe que não pode ficar deixando um canto úmido pra ver, né? Mas vamos ver se tá certo. Ela é de levar café, ó. Mas geralmente a gente guarda água. E ela mantém bem a temperatura. E foi isso. Ah, não, a última comprinha ainda falta. Só um minutinho. E por último, eu ainda ia comprar uma mesa, sabe? Pra dar pra minha sobrinha, porém não tinha mesa lá. Eu comprei essa cadeirinha, porque a que eu dei pra ela já fazia muitos anos. Aí tá ficando velha, né? Comprei essa cadeirinha aqui também, ó. Foi R$20. Também um dos presentes, porque geralmente eu dou roupa, né? Mas dessa vez eu quis comprar um bocado de coisinha. Porque às vezes a pessoa quer tanta quantidade, né, de presente. Quando ela chega, ela vai amar. Vai ter um monte de presente. Ainda falta comprar a mesa.
Vou fazer a decoração. Eu vou até mostrar pra vocês, gente. Não vai ser uma festa. A gente vai fazer só um bolinho aqui, uma decoração, porque é 5 anos. Né? E também porque eu tava até com um pouquinho de condições, né? Porque tem tempo que a gente não tá com nada, né, amor? Não tá com condições. Dessa vez, sobrou um dinheirinho. Aí eu vou fazer uma ornamentaçãozinha pra ela, gente. E foi isso, nossas comprinhas, né, amor? Foi. O que tu achou? Boa. Muito gente, boa. Gente, no instante dá um dinheirinho, viu? Porque, vou ver aqui, tudo R$22. Faz aí, mais ou menos, quanto deu aí. Deixa aí nos comentários quanto deu o valor das nossas compras. Bem, gente, esse foi mais um vídeo do nosso canal. Espero muito que vocês tenham gostado. O Shopping 20, eu achei interessante, tá? É claro que você tem que ir focado, porque senão você compra um monte de besteira que não vale nem a pena. Mas tem coisas interessantes, só que muitas coisas a gente já tinha. Aí eu fui só comprar essas coisinhas que a gente tava precisando mesmo. Queria até comprar um balde, uma mesa pra Marília. Mesa infantil de R$20. Pra mim valeria super a pena, mas no de Mangabeira não tinha. E também quero comprar um balde novo de lixo, um balde grande, sabe, gente? Por R$20, bem grandão, pra, com tampa e tudo. Eu achei interessante, sabe? Agora, tem muitas coisas assim que se você for assim, liberar geral, aí você não traz coisas interessantes, né? Que você começa a gastar achando que não é nada, né, amor? Depois de um dinheirão. É 5 peças sem radar, 100 conto. É, mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.